Olá, sejam bem-vindos aqui ao canal, o meu nome é Gonçalo Salado. Hoje então vou-vos falar de Instagram Reels, a nova funcionalidade do Instagram que veio para acabar com o TikTok. Eu hoje vou-vos mostrar como é que vocês podem criar os vossos Reels e quais os efeitos e as coisas que lá têm. Vamos ver como é que podem fazer isso. Entramos então no Instagram e para fazer então um Reels vocês clicam ou numa história ou cá em cima na câmera. Têm cá em baixo a opção do Reels. Vocês têm a possibilidade de fazer o Live Story e Reels. Ao clicarem então no Reels, têm a possibilidade de acrescentar o áudio, podem ir buscar qualquer música que queiram utilizar, basta pesquisarem onde diz Search Music. Depois, a nível de velocidade, podem fazer até 0.3 de velocidade, 0.5, uma vez, duas vezes ou três vezes. Depois, a nível dos efeitos, vocês basta clicarem ali nos efeitos e vão-vos aparecer cá em baixo os efeitos todos. Estes efeitos, caso os que vocês tenham aqui, que vão ser sempre diferentes dependendo de cada utilizador, vocês querem adicionar qualquer outro efeito, chegam cá à frente até ao fim e diz Browse Effects. E então aqui vão clicar em Browse Effects e podem então pesquisar os mais diversos efeitos. Existe mesmo muita coisa, é só pesquisarem um efeito que vá ao acordo daquilo que vocês querem fazer. Voltando para trás, temos então aqui o timer que vai fazer a definição de quanto tempo é que vai ter o vosso vídeo, portanto neste caso aqui está com 15 segundos e o que ele faz é quando vocês fazem o set timer ele vai fazer um countdown, ou seja, para vos ajudar a começar o vídeo. Mas isto também não é problema porque vocês, caso comecem o vídeo e não estejam contentes quando estão a gravar o vídeo, eu vou cancelar aqui os efeitos porque eu não quero ficar com este look de Joker, mas então vocês desligam ali os efeitos e para gravarem ficam a pressionar o botão. Como podem ver, ele agora já está a gravar e lá em cima tem a barra do tempo onde está a passar o tempo dos 15 segundos. Fica ali a contagem, mas que eu não deixo até ao fim. Se repararem, ele fica agora aqui com um botão do lado esquerdo da gravação, onde vocês podem clicar e onde eu tenho aqui o meu vídeo gravado e onde eu posso apagar ou mesmo cortar. O que é o cortar? Por exemplo, vamos supor que o início não estava bom, então eu arrasto ligeiramente aqui do lado esquerdo para onde eu quero e arrasto aqui do lado direito porque no fim também não estava bom. E está feito, ok? Vocês voltam para trás, aquele clipe está feito, podem andar para o seguinte com a seta para a frente. Feito isto, vocês vão então publicar, andam para a frente, têm aqui o vosso vídeo, podem escolher a cover, que é só escolher uma das imagens ali, ou então podem adicionar uma cover personalizada. Vamos supor que fizeram alguma coisa personalizada, fazem cá em baixo onde diz Add from Gallery. Voltando para trás, vocês podem fazer então o Share to Reels in Explorer, ou seja, para ficar detectável por qualquer pessoa, têm ainda a possibilidade de fazer o Share para o vosso feed. Fazem o Share e está feito então o vosso Reels. É tão simples quanto isto. Bom, espero que tenham gostado do vídeo. Já sabem, não se esqueçam de subscrever, estamos mesmo a chegar aos 1000. Para mais vídeos, vejam no canal, tem lá muita informação, muita coisa útil e vemo-nos então no próximo vídeo.